Este vídeo é um oferecimento de Borozinho difusor de escape. Alterne entre o barulho original e esportivo ao toque de um botão. É, rapaziada, motoca, vaca, cachorro. É, naquele tempo que você respeita, né? Porque se não respeitar, vai pro chão. Tá ligado? Avenida Aricanduva, na bota do Twistão do Gordão. E aí, Twistão do Gordão, deixa ele like pra nós. Ele é gordão, ele tá com roupa pra caralho, tá ligado? Porque tem, nesse tempo aqui, a gente tem que se vestir adequadamente, tá ligado? Tem que estar devidamente trajado. Vai lá, irmão. Vai, meu filho. É nóis. Mano, tô na maré de azar. Vocês estão vendo aqui que eu fiz um esqueminha aqui com o suporte de celular. Não comprem esse suporte de celular, é uma bosta. Assim que eu puder, eu vou comprar um suporte foda de adamantium pra colocar aí. Tem um suporte lá no centro lá que os caras dizem que o celular não cai mais nunca, mano. Porque ele bota na... Ele é tipo um X e ele faz uma pressão em cima. Ele quase quebra o celular, tanto que ele prensa. Mano. Entendeu? Mano, tá... O que aconteceu ontem? Tô numa maré de azar tão grande, vocês estão vendo, é outro celular. Eu tive que comprar ontem um celular com caráter de urgência. Com o documento, com o dinheiro que eu estava juntando para fazer o documento da princesa. Estamos a menos de 10 dias do vencimento do documento, ou seja, vai atrasar. Sabe Deus como chegou R$3.600 de multa que eu não tomei, né? Por isso que eu tô escondendo a placa da moto mesmo. Sei lá, né? Eu presumo que tem algum puto da CET assistindo os vídeos e me mandando multa. Então eu vou começar a esconder minha placa pra ver se esse cara me esquece. E eu vou ter que pagar pra depois processar o Estado. E eu vou fazer isso com certeza. Se compensar também, né? Tem que ver quanto que vai gastar de advogado. O advogado cobrar 4 mil pra eu reaver 3.600. Melhor, né? Tá. Opa, tinha que sair ali, hein? Putz, mano. Ah, mas dá pra ir por aqui. É, pra entrar pra lá, ó. Será que não consegue ir no Gatations aqui de boa? De leve, né? Não tem CT, não tem nada, não tem ninguém. Dá aquele miau básico e... Vida que segue, mano. Tá ligado? Pra cá, entra na próxima direita aqui, seguindo o Waze. Aliás, o Waze está de parabéns. Mais uma vez. Opa! Tive que virar mais por causa do buraco, né, mano? Um buracão ali, mano. Consertar as ruas eles não conserta, mas mandar multa pra arrecadar o sistema funciona, mano, de uma forma assim. Mas é excepcional, é brilhante. Os caras são foda. Não, os caras são embaçados. Cada dia mais. Algumas pessoas dizem assim: eu tenho vergonha de ser brasileiro. Eu não tenho vergonha de ser brasileiro. Eu sou mó guerreiro, mano. Eu tô aí lutando aí, pi. O bagulho acontece só. Mano, você é louco, mano. E tamo aqui, ó. Já fui, esse mês já bateram na minha moto. Chegou multa. A enxurrada, não, eu vou explicar o que aconteceu com o celular. Estava eu ontem no meio da enxurrada, no meio da enchente, quando o cara da farmácia, vocês sabem que eu tô prestando serviço pra uma farmácia lá em Santo Amaro, me ligou. O serviço todo atrasado porque eu tava preso na enchente, não tinha como passar. Eu não conseguia nem sacar o celular do bolso pra mandar uma historinha no Instagram pra vocês. E eu lá parado, ilhado.
recebo uma mensagem que dizia assim: pô, Moacir, você vai deixar as entregas pra amanhã? Aí você tá queimando o filme da farmácia, cara. No mesmo ato, na mesma hora que eu escutei essa mensagem, eu mandei uma de volta dizendo assim: se tem alguém queimando o filme da farmácia, é São Pedro. Você quer que eu meta minha moto na água pra ir ganhar 10 reais? Você... pode ir, moço. Não, você tá de brincadeira com a minha pessoa. Você tá brincando, você não tá falando sério, né? Aí não respondeu mais. Depois de uma coisa... aí a água baixou um pouco. Eu falei, deixa eu ir fazer, porque tinha uma entrega que tava escrito assim no romaneio: entregar hoje, o cliente vai viajar. Falei, essa daqui eu vou ter que fazer, né? Não tem jeito. Lá vai eu, né? Contrariando o que eu mesmo tinha dito pra esse puto, enfiei minha moto na água e fui. Nisso passou um ônibus biarticulado e jogou tanta água em mim, tanta água em mim, cara, que ele quase me derruba. Ele... o cara passou metendo marcha, filho. E ele quase que me derruba. Quando ele terminou de passar e quase me derrubar, descer aqui de primeirinha, porque se tiver um lodinho nessa valeta aqui, pelo menos eu tô tracionando, não vou cair fácil, né? Ó. É complicado, nego. Motoboy na chuva é mó veneno, moleque. Falente pra vocês aí, pra vocês verem o bagulho direitinho como é que é. E na hora que ele terminou de passar, cadê o celular? Sumiu. Tava naquela outra capinha. Tava com cordinha. Sobrou só a cordinha e o carregador aqui. Ou seja, eu deveria ter esperado mais, porque, mano, foi muita água. Não sei como é que eu não caí, só por Deus, meu, né? Mas o celular não teve jeito, né? Acho que Deus me segurou com a mão, mas o celular escapou pelo meio dos dedos dele, né? E tive que comprar um celular em caráter de urgência com o dinheiro que eu estava juntando para fazer o documento da moto. Já é, sei lá, o oitavo celular esse ano. Esse ano foi um ano difícil de ganhar dinheiro e de muita zica. Mano, aconteceu muita zica. Então eu espero por um 2018 melhor, cara. Porque 2017 pra mim... E olha que eu não sou um cara, vocês me conhecem, quem me conhece há muito tempo do canal sabe que eu não sou um cara de ficar reclamando. Mas 2017 foi foda, tá ligado? 2017 foi uma bosta, pra mim, mano, foi um ano perdido, 2017, na moral. Só não foi... ele que tá indo, e aí, cachorro, legal? Só não foi um ano 100% perdido. Estamos na rua Padre Olivertanos. Eu trabalhava ali na Pizza Pan da Padre Olivertanos. Vamos? Aquele gatinho básico. Alguém me mandou mensagem aqui no Whats. Deve ser o dono da farmácia perguntando as entregas dele, que tá aqui comigo. Que eu vou levar lá pra devolver pra ele, porque eu não vou fazer mais. Vou encerrar a parceria. Parceria onde só ele ganha. Tomei foi 800 pau de prejuízo. Ainda bem que eu achei esse Zenfone. Zenfone 3. O Zenfone 3 Max 5.5. Por 800 conto na promoção na Calunga. Era o último. Do monstruário.
Não, não é o cara, não é o dono da farmácia. Alguém mandando a mensagem, salve motoque, sou seu fã, que não sei o que, que não sei o que, que não sei o que. Vamos ver. Babamã, eu tenho uma CB300, quer começar amortecedor de direção. Daqui a pouco nós atendemos. Se quiser comprar amortecedor de direção, só chamar, moleque. Tamo junto. Serviço de motoboy também, tamo junto. Desde que seja bom pra nós dois. É. Se for bom só pra você, mano. É. Não me chama não. Entendeu? É. Tem que ser bom pra todo mundo, mano. Senão a conta não fecha, fala aí. Como é que eu vou me manter em dia pra te atender? Né? Eu vou ter que vender o meu carro pra me manter em dia, né? Aliás, quem quiser comprar o Chevetão, tá, já tô anunciando aí aqui, hein? Tô precisando do dinheiro, mano. Preciso fazer o documento da moto, como é que faz? Vou dar uma carga na bateria dele, porque eu não tô nem andando com o carro. Motorzinho tá bacana. Tá com os bancos caramelo. Se vier aqui do canal, leva com som e tudo. Tem os vídeos dele aí, só procurar os vídeos do Chevetão aí, tem uma playlist, eu acho. Tem uma playlist do Chevetão. Entendeu? Vocês vão ver. Chevetão é luxo, moleque. Chevetão é... Caralho, mó dó, mano. Não queria vender meu carro, mas vou ter que vender. Vou ter que vender meu carro pra fazer o documento dessa moto. Senão a partir do dia 1º só anda na quebrada ali, até que o guincho não separe. E aí não rola, né? Não rola. Vamos ver aí. É, cachorro. Te contar, viu, mano? Que dia que é hoje? 21. É. Ah, motoco tá reclamando e tá de acusa no pulso. Patrocínio. O cara me deu o relógio pra eu fazer propaganda no Instagram pra ele. Aliás, segue aí a Planet Boys, Planet Boys Leste no Instagram, certo? Uns preços bacanas aí. Só produtinho chave. Chevetão, vai embora pra fazer o documento. Se Deus quiser, Deus dá em dobro, a gente compra outro melhor. A gente compra ele de volta depois. Eu não queria vender meu carro, sério mesmo. Tá com 400 de documento, viu, gente? 400, 450, alguma coisa assim. Não sei nem direito o número, mas eu não baixo preço não, viu? Não resolve meu problema se eu vender por menos, viu? É 3,5. 3,5, leva ele embora com som, com tudo, com documento pra fazer, com a bateria arriada, foda-se, entendeu? No estado em que se encontra. Até porque o estado que ele se encontra não é tão, está tão ruim assim, é só pra, né? Eu acho que aquela bateria não aguenta, é só dar uma carga nela. Vamos entrar aqui, ó. Agora vamos ali entregar um bico injetor. É, mano. O que aconteceu de bom esse ano, graças a Deus, foi que eu consegui mudar de casa, né? Nossa, isso que aconteceu foi, tipo assim, meu, supera de longe tudo o que aconteceu de ruim. O que aconteceu de bom. Eu mudei de casa, ainda não apresentei minha casa nova pra vocês. Ainda faltam algumas coisas. Ainda tá faltando o Henrique me entregar o meu PC que ele tá montando. Tô editando lá no notebook que o Abel consertou.
E eu tô numa correria esses dias também, me matando pra fazer dinheiro, pra poder licenciar essa moto. Mano, eu tô literalmente tô arrancando meu couro. E eu já devia ter botado esse carro pra vender faz tempo. Eu tava com dó de vender ele. E eu tô aqui me matando, arrancando meu couro, sendo que eu tenho carro pra vender. Eu vou vender o carro. Pelo menos eu não fico me matando. Já tomei uma pancada aí de outra moto. Eu brequei, o cara bateu. Já queimou. Nossa, já zoou o notebook, já foi não sei quanto celular. Mas pelo menos eu tô numa casinha nova, bem espaçosa. Não pago aluguel. Bem arejada. Nossa, só falta. Só não tem um banheiro do lado de dentro ainda. Banheiro do lado de fora, mas firmeza. Tô feliz demais com a minha casinha nova. Depois eu pretendo fazer um vídeo mostrando a casa pra vocês. Se vocês querem que eu faça um vídeo mostrando a casa, né? É uma casa simples, já vou dizendo de antemão. É simples, né? Assim como nós somos também, somos pessoas simples, né? Vindo de. Nós é favela, mano. Nós é de baixa renda, nós não é. Mas comparado de onde eu saí, que eu saí, eu renasci do inferno, filho. Eu posso me considerar uma pessoa renascida do inferno. Renasci do inferno. Eu sou um fênix. Eu nasci das cinzas, cara. Que eu tava na pedra. Na pedra e na cocaína. Isso aí, pra quem acha que é fácil parar com um pouco de fumar pedra e largar da cocaína, né? Pensem, por exemplo, imagina que. Quer ver? Whitney Houston. Que era uma cantora americana linda, famosa, cheia de dinheiro, com mansão, o caralho, A4. Morreu miserável. Imagina o que ela não faz com uma pessoa que já é pobre. se ela faz isso com uma pessoa rica, imagina com quem já não tem muitas condições, beleza? E aí, irmãozinho, beleza? Tranquilo? Já manda um salve aí no vídeo aí, ó. Você é o DDD19 aí, ó. Vai com. É isso mesmo, já vai ganhar um salvão no vídeo aí. Pá, vou colocar sua foto aqui. É esse brother aí, tá salvado. Certo, mano? Ninguém mandou você não me dizer seu nome, que senão já ia ganhar um salve. Então, amortecedor de direção é comigo mesmo, 490 parcelado, ou então 450 à vista no dinheiro. Parcela em até 12 vezes sem juros, frete grátis pra você, meu nego. Aliás, o frete grátis é pra todo o Brasil, exceto Norte e Nordeste. Foi aqui que eu entreguei da última vez, hein? 85. Beleza, meu chapa? Legal? Olha o Donas me chamando. E esse aqui, DDD62. Fi. Deixa eu silenciar as notificações dele. Depois eu vejo sua mensagem. Beleza?